Dilan, gostaria que você falasse um pouco das marcas do grafismo, que o grafismo traz, as marcas Camé e Cairu. Então, as nossas marcas, né, elas estão presentes no nosso artesanato, né? Hoje a gente encontra também em pinturas corporais, né? E também em tela, né, em trabalhos aqui no Ponto de Cultura, por exemplo, em tear de prego, né, onde a gente conseguiu então trabalhar os nossos grafismos num tear de prego, por exemplo, numa tela de MDF. Nós, professores indígenas, né, juntamente com lideranças tradicionais, nossos velhos, né, optamos por começar pelos grafismos, o estudo da nossa cultura ou o fortalecimento dela através dos grafismos, porque os grafismos, ele retrata, toda a estrutura social caingangue está presente nas duas metades, que é o Cairu, né, que é a marca fechada, aquela lá de cima, e o Camé, que é essa que é aberta, né? Então, por exemplo, na composição de uma liderança indígena, as duas metades elas precisam estar juntas, né? Para que a gente não, por exemplo, não tenha. Eu diria assim, quando a gente tem algum problema para resolver, algum conflito na reserva, ou alguma questão de ordem interna, né? Para que não haja apenas aqueles que vão acusar aquele que está sendo julgado, né? Mas para que haja aquele que vai defender também. Então, na minha opinião, eu acho bem interessante isso, que quando a gente trabalhou com os velhos, a gente perguntou para eles, então, como é que se fazia dentro da nossa liderança, a composição da liderança, como é que se processava isso, né? Porque são coisas que a gente não presta atenção. Por exemplo, se um sujeito está sendo, digamos que, condenado, né? Então eu perguntei quem é que vai acusar ele, quem é que vai fazer a defesa. É exatamente o contrário. Dentro da estrutura social da liderança caingangue, estão as duas metades, a metade Cairu e a metade Camé. Ela está presente dentro da liderança. Então quem vai acusar aquele sujeito é exatamente os parentes dele. Sabe, não são, a gente, eu no meu caso pensaria assim, não, quem vai me defender são meus parentes, né? Mas não é verdade. Quem vai acusar ele são os parentes dele. Quem vai defender ele são os iambré dele, que quer dizer, é da outra metade que pertence para a esposa dele, né? Olha só que eu acho fantástico isso, sabe? Porque aí não fica assim aquela limitação ou aquela facção dividida por famílias, né? O lado da esposa, que é um das metades, é que vai defender a pessoa que está sendo acusada. Os parentes vão acusar. Vê só. Então, na questão de funeral também, tudo está contemplado a questão dos das nossas marcas, né? E isso estava sendo esquecido, né? Isso estava sendo. Nós temos aldeias que não sabiam mais, né? Como o significado dos nossos grafismos. A gente vê, por exemplo, no Ponto de Cultura, a gente trabalha muito em cima da questão dos grafismos dentro da escola. Os professores estavam tendo dificuldade de trabalhar a cultura dentro da escola, né? Então, através dos grafismos, hoje os professores trabalham com tear, nós estamos trabalhando com mais cultura, né? Nas escolas, ensinando fazer o nosso grafismo em tear de prego. Nós estamos pintando tudo, né? Paredes, tudo tem a nossa cara, nosso grafismo. Porque eu digo a nossa cara, porque ele é a nossa identidade, né? É a nossa identidade. Se a gente vê um balaio, no meio de balaios Chavante, Bororo, Choclen, Guarani, a gente vai reconhecer o balaio caingangue. Eles podem até ser semelhantes, mas a gente vai conhecer. Porque o grafismo é como fosse uma identidade nossa. Né? Então, aonde você encontrar esse grafismo, você vai reconhecer. Através dos grafismos, a gente está conseguindo trabalhar a questão da autoestima das nossas crianças, sabe, dos nossos jovens. Ou você se valorizar enquanto índio. E através desse trabalho, devagarinho, a gente está conseguindo fazer as crianças sentir orgulho de ser caingangue, sabe?
de dizer, olha, eu tenho, a minha marca é essa. Desfilar com todo pintado, né? Com as marcas Kangang. Então, para nós é um orgulho, né? Então o índio tem que ter orgulho da sua marca, da sua cultura, e através dos grafismos a gente consegue fazer isso na totalidade. Financiamento Pro Cultura RS, Secretaria da Cultura, Governo do Estado do Rio Grande do Sul.